Estou de volta com mais um vídeo para o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva, com mais um vídeo de armadilha. Já está aqui feito, ó. Observe que estou utilizando como isca hoje uma macaxeira. Está aqui na ponta, aqui uma macaxeira. Estamos usando aqui uma forquilha para travar o gatilho, duas pecinhas aqui grossas com uma cava aqui, outra cava lá, entendeu? Que eu encaixei essa outra pecinha que está dando apoio aqui ao gatilho. Uma laçada aqui simples, porque aqui é apenas um vídeo educativo, uma simulação, não vou armar para pegar o animal, então estou utilizando uma laçada simples. Mas se você for fazer aí para pegar o animal em situação de sobrevivência, você pode usar um cabo de aço, entendeu? Um cabo de aço. Bom, pessoal, isso aqui é uma armadilha para você pegar animais em uma situação de sobrevivência. Por esse motivo, não faça por brincadeira nem por esporte. Só faça se você se encontrar em uma situação aí em que exija que você mate o animal para comer. Pessoal, antes de fazer aqui a simulação de desarme, peço a você que, se você é novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de vídeos interessantes. Vídeos de animais como lagartas, cobras, aranhas, animais silvestres como paca, tatu, cutia, entendeu? Também dica de sobrevivência como esta, sobrevivência na selva. Se você curte acampar, pescar, fazer trilha, é importante que você tenha aí conhecimento de armadilha de sobrevivência. Por quê? Porque você pode se perder na mata e, para conseguir alimento, você tem que fazer armadilhas, entendeu? Você não vai morrer de fome, então você tem que fazer armadilha de sobrevivência para ver se você pega algum animal para comer e sair vivo dessa situação. Por isso que é importante a pessoa ter aí conhecimento básico de sobrevivência na selva. Porque se não tiver e acabar se perdendo na mata, você vai acabar aí morrendo, entendeu? Por esse motivo é importante que você saiba fazer armadilha para fazer em uma situação dessa, sair vivo dessa situação. Pessoal, vamos fazer a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Bom, seria mais ou menos assim. O animal vai tentar pegar nossa isca aqui, que é a macaxeira. No que ele pisar na laçada e tentar tirar a macaxeira com a boca, vai liberar aqui o gatilho, ó. O laço sobe e ele fica preso pela pata. Seria mais ou menos assim, ó. Ele tira aqui a macaxeira, olha o que acontece. Olha aí, ó. Ele fica preso pela pata e você tem aí seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, vamos fazer aqui a segunda simulação de desarme. Vou estar armando aqui para vocês, ó. Vou puxar aqui o gatilho. Observe que o gatilho tem uma parte menor e outra parte maior. Essa parte maior vai entrar assim, ó. Vamos botar lá. Tá aqui. Você pega essa pecinha aqui, essa pecinha, encaixa aqui no entalho, ó. Encaixou. Pega essa parte aqui maior do gatilho. Coloca aqui. Pega aqui a forquilha, ó. Você vai travar o gatilho com a forquilha. Vamos travar aqui, ó. Aí, ó, travou aqui o gatilho com essa forquilha. Pega a laçada aqui por cima, laçada por cima, e você abre aqui a laçada, ó. Vamos abrir aqui a laçada. Tá aqui, você abre a laçada aqui embaixo da macaxeira, que é a nossa isca. É importante que você use um laço maior, entendeu? Babando que é curto, que eu comprei, mas você usa uma laçada maior para garantir que você pega o animal aí realmente. Tá aí, ó. Armei novamente. O animal vem, pisa na laçada aqui, ó. Pisa na laçada. Vai tirar aqui a isca com a boca. Libera aqui o gatilho. O laço sobe, ele fica preso pela pata. Mais ou menos assim, ó. Tá aí, ó. Fica preso pela pata. E você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Quanto mais ele tá sair, mais a costa na perna dele. Pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Pessoal, eu também tenho uma conta no TikTok, lá eu posto vídeos interessantes, vídeos que eu não posso postar aqui, mas eu posto lá todo dia, entendeu? Então vai lá, pesquisa @naturezafoco, a foto do perfil é a mesma aqui no canal, então fica fácil. Vai lá me seguir no TikTok. Pessoal, até o próximo vídeo.